Faz um tempo que eu te convidei pra gente morar junto. Eu falei com você que eu ia mudar de vida, que eu ia sair da biqueira e arrumar um trabalho. Só que eu deixei uma dívida pra trás lá. E faz um tempo que eles estão me cobrando. E hoje eles mandaram uma mensagem pra mim falando que se não pagar essa dívida, eles vão vir pessoalmente cobrar. Eu vou lá conversar com ele pra ver se a gente entra em acordo. Você fica tranquilo aí que eu só vou lá rapidinho. Não, eu vou sim, porque pode dar merda essa situação. Então, Zé, nós vamos quebrar esse cara, ele já tá enrolando já. Vamos quebrar, mano, ele não vai arrumar um trampo não, entendeu? Não tem boi não, já tem tempo que ele tá devendo. É hoje então, vamos embora. Segue em frente, é Deus quem mostra o caminho.